Olá, boa tarde, boa tarde. Aqui no pôr do sol do Jacaré, em Cabedelo, até a tristeza pula de alegria. É isso aí. Estamos finalizando mais um dia de passeio. Estamos aqui no pôr do sol do Jacaré. Antes de começar o Jurandir tocar, a gente tem todo esse deck aqui, esse calçadão aqui com várias lojinhas. Tá vendo? Então vocês podem comprar suas lembrancinhas, seus souvenirs, enquanto fica aguardando o famoso pôr do sol. E claro, né? Ao som do bolero de Ravel. Daqui a pouco eu mando para vocês. Tá joia? Vamos aproveitando. Daqui a pouco vocês vão ver e vão ouvir. Coisa mais linda. Enquanto está chegando o horário do pôr do sol, aqui sempre tem uns artistas locais tocando suas músicas. Olha que coisa legal. Todo mundo começa já a se juntar aqui no deck. Está quase chegando a hora. Quase chegando a hora.